E de sobremesa teremos mamão. Almoço será peixe, escaldado de peixe e mamão de sobremesa. O neném tá aqui dormindo, gente, olha. Ventilador. E neném dormindo. Ele sempre dorme assim, gente, de bumbum pra cima. A vida toda foi isso. Não entendo porque ele só dorme assim. Então, gente, chegou agora fazer o pirão do nosso escaldado. Aí eu vou despejar aqui esse caldo. Vou deixar dar uma esquentada. Vou colocar esse tempero no meio aqui pra dar um sabor no pirão. Vamos embora. E aí eu vou acrescentando aos poucos aqui a farinha, gente. E vou mexendo. Pra não empelotar nosso pirão. Vou colocar aos poucos. Eu não quero que fique muito duro esse pirão, porque já tá bom. Agora eu vou mexer pra dar o ponto. E, gente, fica muito gostoso. Essa é uma pescada salgada. Eu deixei de molho na farinha, na água. Pra tirar o sal. E... depois fiz o escaldado, gente, com tomate, cebola, pimentão e coentro, azeite de dendê e já tá, gente, porque o sal fica um pouco no peixe ainda, não precisa você botar sal, senão você vai estragar o seu peixe. Essa minha gambiarra, gente, não dá pra ver eu fazendo as coisas, né? Quer dizer, dá pra eu... dá pra ver, me ver fazendo as coisas, mas não dá pra me ver. Só a minha mão, gente. Deixa eu explicar direito isso. Só dá pra ver minha mão. E, gente, aqui já está bom. Já está bom aqui, gente. Eu vou desligar. Ficou assim, ó. Agora sim. É isso. Aqui tá o pirão, aqui tá o peixe. Deixei ainda um pouquinho de caldo aqui. Caso eu não almoço agora, depois eu boto um pouco do caldo e só esquentar, gente, o pirão. Segredinho para não queimar o pirão, quando você esquentar, é você acrescentar um pouco de caldo. E, gente, meu prato ficou assim. Peixinho, pirão, tinha um arroz cozido, eu coloquei aqui. E como eu não sou fraca nem nada, eu coloquei minha moqueca de ontem, que sobrou. De ovo, eu coloquei um pouquinho aqui no cantinho. É isso. E, gente, aqui tá um calor danado. E hoje eu tô aqui sozinha com meu filho, porque Laura foi pra cidade, pra casa da minha mãe, né? Que ela foi arrancar, foi pro dentista, né? Arrancar um dente que tava estragado.
E aí hoje eu vou ficar aqui só com o Levi, porque Rafael foi pra escola já é umas 12 e pouca. Foi pra escola. E eu vou almoçar aqui sozinha, porque Rafael já almoçou mais cedo. E aí, eu vou almoçar aqui com vocês, gente. Soltei meu cabelo aqui, ó, pra dar um charminho, porque minha cara tá horrível. É isso. Bora. O meu está quente. Um pirão, gente, tá maravilhoso. Porque tudo que tem azeite de dendê fica gostoso, né? Eu sou uma péssima cozinheira, gente. Mas eu taculei o azeite de dendê nas coisas e fica bom. Eu acho. Tô aproveitando o Levi dormindo pra almoçar, gente. Enquanto o Levi tá acordado. Toda hora me chama. Tem que chamar a mama. Aí me chama de má mama. Aí toda hora me chama. E aí, então sossego, gente. E aí quer bolir nas coisas, tem que ficar atrás. Eu nunca almoço direito. Aí hoje eu tô aproveitando a calmaria da casa pra almoçar. Muito bom, gente. E como eu já falei, essa é uma pescada salgada. Você tem que deixar de molho na água gelada, tipo um bacalhau, né? Você deixa de molho pra tirar o sal. Eu deixei na farinha. Botei farinha dentro da água, assim, que eu mergulhei, deixei de molho de manhã toda. E o sal saiu, gente. Tá ótimo de sal. Tá salgado. Até porque eu não posso comer sal, gente, que eu tenho uma pressão alta, né? Depois que eu engravidei de Levi, tive ele, a minha pressão ficou alta. Então, eu não posso comer nada com sal, não, que eu passo mal, gente. É isso. Vou almoçar aqui e volto com vocês. Vou mostrar vocês meu almoço, né? Hoje eu não gravei vídeo assim de rotina nem nada, porque hoje eu tô muito abafada aqui com as coisas pessoais. E, gente, é isso. Pra você que gostou, deixa seu like, comenta, compartilha. Quem é inscrito, seja bem-vindo. Quem não for, se inscreve, gente. Vai se inscrevendo aí, gente, no meu canal pra me ajudar, por favor. Poder gravar vídeos melhores pra vocês. É isso. Grande beijo. Um grande beijo. Fiquem com Deus e tchau.